Vamos falar de política agora, porque a Assembleia Legislativa retomou hoje a votação do pacote de medidas do governo do estado. Hoje, os deputados aprovaram a terceirização das penitenciárias. Vamos ver. Em ritmo acelerado de fim de ano, os deputados analisaram 16 projetos na sessão desta quarta-feira. Dentre as propostas aprovadas está o projeto que autoriza a terceirização dos serviços prestados no sistema penitenciário, mantendo com o Estado a segurança dos presídios. Os deputados também aprovaram novos parâmetros para o reajuste do piso salarial do Paraná. Mas o novo valor só será definido no próximo ano. Como o governo federal também determina, né, a correção do salário mínimo, da mesma forma que nós temos que submeter à aprovação da Assembleia. É claro que ele tem um impacto, toda vez que você melhora o salário dos servidores, isso também tem reflexo na economia do Estado, é dinheiro que entra, que sobra para o consumo. Voltaram para a Comissão de Constituição e Justiça após receberem emendas no plenário, duas propostas: a que regulamenta a venda do canabidiol medicinal no estado e o projeto que altera a gestão dos hospitais universitários. A do cannabis medicinal é ótima, né? Propõe remédio para a população, um tratamento que melhora a condição de vida, pela justiça. Agora, os projetos que tratam de privatização dos três hospitais de Telêmaco, Borba, de Ivaiporã e de Guarapuava, um absurdo em termos de entendimento de política pública de saúde, e a questão que abre espaço para parceria público-privada ou privatização dos HUs é inconcebível. A expectativa é que os projetos sejam aprovados no plenário até a próxima terça-feira.